Estamos ao vivo! Olá Bateras! Como vocês estão, Bateras e aspirantes a bateristas? Pessoas que querem se tornar bateristas? Eu sou Kleber Amorim e se você está assistindo esse vídeo pelo YouTube, não esquece de deixar o seu like para o YouTube entender que esse canal é legal, que esse canal é relevante. Deixa aí o seu comentário também, deixa suas sugestões. Eu tenho feito Duas lives por semana para mostrar, falar bastante a respeito de bateria, porque eu acredito que um mundo com mais música, um mundo com mais músicos e musicistas, é o um mundo melhor. Eu acredito no poder da música, no poder transformador da música. Inclusive, é, separando algumas coisas para a live de hoje, eu estava fazendo uma pesquisa, tentando achar o, o dono de uma frase que eu que eu queria usar aqui hoje, e eu me deparei com três ou quatro matérias, uma da revista Exame, uma da revista Veja, e eu acho que são duas da revista Exame e uma da revista Veja, falando a respeito da, do aumento de produtividade é, e relacionando isso à música e do aumento da memória relacionando à música. Depois eu separo essas matérias, vou postar com certeza aqui na minha, no meu feed, tá bom? Boa noite, pessoal. Dá um toque aí se o áudio tá legal. E você, a gente já pode começar a falar. A live de hoje tem a proposta seguinte: eu estou aqui, não estou nem com o meu banquinho de bateria que eu gosto de utilizar, que é. Eu gostei de falar. É, live, o tema de hoje é como você evolui mesmo sem ter bateria em casa. Então, eu não quis trazer o um banquinho para não criar essa sensação. E a ideia é essa: eu vou falar sobre técnica de mãos, vou falar sobre resistência muscular das mãos, dos pés. Vou falar sobre coordenação, vou falar sobre leitura, vou falar sobre musicalidade, desenvolvimento da musicalidade, desenvolvimento da resistência, desenvolvimento de uma coordenação, tudo isso sem ter a bateria. Então, se você é, quiser, já pega um caderno, pega um lápis aí que eu vou passar alguns exercícios, algumas atividades, algumas brincadeiras que vão fazer você se desenvolver nesses assuntos aí. Beleza? Me acompanha? Isso aí. É, a proposta disso é, como o próprio nome da live diz, para você se desenvolver sem ter a bateria em casa e também para quebrar aquele é, preconceito, aquele que tocar a bateria é difícil. Então a pessoa acha que precisa ter isso, precisa ter aquilo. Então, com esses exercícios que eu vou mostrar hoje, você já pode começar a dar esses passos de uma maneira muito fácil sem bateria, tá? É... Muito disso que eu vou passar hoje, algumas coisas que eu vou passar hoje surgiram é, da minha própria experiência como músico, como baterista no decorrer dos anos. Se vocês não sabem, assim, eu não nasci numa família de músicos, então o instrumento, a bateria não foi apresentada para mim logo de início. Eu precisei de um tempinho ainda para descobrir a música na minha vida, né? Tocava lá almofadas, mas enfim. Então assim até isso, né? Comecei tocando almofadas, depois eu fui ter um instrumento e me encarar como baterista. Mas mesmo depois que eu fui me encarei como baterista, que eu comecei a tocar bateria, né? Na igreja ou na casa de amigos, eu não tinha minha bateria, então eu tinha que é, me virar, né? Então muito do que eu vou passar hoje faz parte desse meu da minha pesquisa, né, querendo ser um baterista, e mesmo depois de eu ser um baterista, ter uma bateria, deu de ter essa vontade de me aprimorar o tempo todo e de me desenvolver, então eu criei artifícios e argumentos para poder, poder melhorar mesmo sem estar na bateria, porque não era todo momento que eu podia estar lá. Tá? Então é você otimizar o tempo. Então Muitos dos exercícios que eu vou passar aqui hoje, é, algumas coisas eu, eu fazia enquanto eu estava na fila do banco, outras coisas eu fazia enquanto eu, eu já fui caminhoneiro, para quem não sabe. Eu fazia enquanto eu estava aguardando carregar o caminhão, ficava ali praticando no volante do caminhão. É, ou se na hora do almoço, né? Você estava lá trabalhando em uma outra em, uma empresa, antes de eu ter uma escola de música, antes de eu ser baterista. Eu saía na hora do, do almoço ali, praticava um pouquinho, então são coisas assim e eu acho que vai fazer diferença para vocês também, tá bom? Então muito bem, o que eu pensei em cinco tópicos hoje que são uh, resistência muscular, é, técnica de mãos e técnica de pés, coordenação, leitura e musicalidade e eu quero passar isso de uma maneira bem fácil porque eu vejo uma problematização uh, de algumas pessoas que ensinam para enfeitar um pouco as coisas né então assim eu tenho eu, eu, no meu papel como professor eu acredito que eu tenho que ensinar da maneira mais fácil possível né o objetivo é que o aluno aprenda então assim eu tenho o, o meu papel é Pegar um assunto que às vezes não é tão fácil, mas transformar ele de uma maneira que ele seja compreendido o mais rápido possível, de uma maneira mais simples. E quando a gente fala de música, hoje eu não estou aqui com instrumento, nada, mas assim, muito vem. É, é muito intuitivo assim, a gente ouvir música, a gente sair batendo pé, batendo a mão, é intuitivo. Tá? Então não, não precisa uma prob problematização em relação a isso e nem em assuntos como a leitura, por exemplo, né, leitura, quando você fala de leitura musical, escrita musical, nossa, mas isso é muito complexo, então eu prometo para os meus alunos e não perdi essa aposta até hoje, não quebrei a minha promessa, quando os alunos fazem aula comigo, eu falo assim, olha, você vai sair aqui da primeira aula tocando uma música, então assim, você tem coordenação, você tem habilidade o suficiente para tocar e eu não perdi, eu dei aula para centenas de alunos já, não quebrei essa promessa, então você vai sair daqui da primeira aula tocando uma música e vai sair da primeira aula lendo partitura, tá? Então, lógico que uma música mais simples e uma leitura mais simples, mas você sai tocando uma música e eu sempre tento buscar uma música que o aluno já curte, que ele já gosta e eu vou explicar o porquê disso e lendo partitura também para desmistificar toda essa problematização que às vezes acontece em cima da música e do tocar bateria. Eu falo, não, eu preciso ter coordenação, preciso disso, não precisa nada. Você precisa querer e você vai fazer. Pessoal, eu estou um pouco longe, porque eu quero mostrar aqui vocês exercícios com as mãos, com os pés. Podem colocar nos comentários aí, daqui a pouco eu me aproximo e leio todos. Voltamos! É isso aí, probleminhas aqui na conexão. Deixa eu ver. Isso tá, pausou mesmo. Temos tivemos um probleminha na conexão mas estamos de volta estamos de volta deu um o joinha aí que eu consigo ver muito bem vamos aos assuntos então é, é, só amarrando eu quero explicar tudo isso de uma maneira simples de uma maneira que seja acessível para uma pessoa que não nunca tocou bateria e comece hoje é isso aí estamos de volta então beleza muito bem então estão prontos agora é hora da ação tá eu quero que vocês façam comigo Pega aí sua baqueta, só a gente só vai usar a baqueta e talvez uma borrachinha, mas se você não tiver, pode usar uma almofada, qualquer coisa assim. Muito bem. Dividi em cinco tópicos. O primeiro tópico vai falar sobre resistência muscular. É, então eu vou passar três exercícios aqui para vocês, tá? Primeiro exercício, assim, o que a gente mais utiliza quando a gente toca a bateria? E o que você vai precisar desenvolver? A musculatura dos braços e da mão, tá? E a musculatura da perna. Lógico que a gente usa o corpo todo, a coluna, os ombros, enfim, mas o que a gente mais utiliza é a musculatura do antebraço, das mãos e aqui da perna, tá? Então, o primeiro exercício que eu queria passar para vocês é isso aqui, ó. Vocês unem os cotovelos e a palma da mão assim. É um exercício de resistência que você vai começar a trabalhar a musculatura do antebraço e do punho, tá? Muito utilizado para você tocar a bateria. E você vai fazer isso aqui, ó. Vamos estabelecer uma contagem, aqui tá de 40 toques. Não, 40 toques não. Vamos fazer assim, ó, 20 grupinhos de 4 toques. Então, ó, 1 2 3 4. Esse é um grupinho, tá? Então, 20 grupinhos desse. Faz aí comigo. Deixa eu ver. Isso aí. Estamos comigo, ó. Então, 20 grupinhos de 4 toques. Um, dois, três, quatro, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. Quem chegou agora <laughs> não entendeu nada, né? O cara batendo palma numa live, é isso aí. Mas, ó, quem já viu a live do aplicativo vizinho, vê que tem coisas estranhas lá. O cara contando de um a um milhão, coisas assim. Eu tô lá também no aplicativo vizinho, se vocês quiserem me seguir lá também. É, então, ó, aqui eu fiz sem o metrônomo, tá? No meu ritmo. Vocês fizeram, se vocês fizeram junto comigo, vocês perceberam que mesmo aqui, ó, do um de 20 grupinhos desses, você já sente essa musculatura sendo trabalhada, né? Tá? Então vocês podem abrir bastante aqui a mão e tocar, e vocês também podem fazer mais rápido, tá? Então esse é um exercício que você pode fazer na sua casa, no seu quarto, andando na rua, as pessoas vão te achar maluco? Sim, ou maluca? Sim. Mas que importa? Importa que você tá se divertindo e eu faço isso mesmo e tô nem aí. Então, ó, é, vocês podem fazer isso na rua, pode fazer sentado em casa, esperando, né? Está na fila do dentista lá, esperando para ser atendido. Vai lá. E aí outra coisa, vocês podem fazer mais rapidinho também, tá? Aqui eu fiz lentinho, mas você pode fazer rápido, então fica assim: um, dois, três, quatro, 5, seis, sete, oito, nove, dez. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E vocês também podem estender mais essa contagem. Eu fiz até o 20, vocês podem fazer até o 30, até o 40, até o 50. Isso vai no dia a dia, tá? Esse treinamento é muito legal. Aquece, tá? Um bom exercício de aquecimento também. Então, se você. Vai tocar, tá indo pro, pro ensaio, não, não vai ter tempo, vai chegar meio em cima da hora. Ó, no caminho vai fazendo um aquecimentozinho, tá? O segundo exercício é, de resistência muscular, então, que eu acho muito legal, é pra gente trabalhar a musculatura da mão agora, tá? A gente trabalhou a musculatura do antebraço, agora você vai trabalhar a musculatura da mão e dos dedos é a famosa pinça. Tá? Então, como que você vai fazer isso? Você vai segurar a baqueta com o polegar, com a digital do polegar, e aqui na primeira falange com o dedo indicador ou na segunda falange, mas eu gosto de pegar aqui na primeira. E esses três dedos vão ficar abertos por enquanto. E você vai fazer só o um movimento de pinça, ó. A gente chama. Você vai ficar fazendo assim com o dedo, o dedão e o dedo indicador, tá? Movimento de pinça. Esse exercício é maravilhoso, porque inclusive ele nem faz barulho. Então você fica aqui. Vocês vão ver também que rapidinho... É, rapidinho começa a doer a musculatura da, da mão, tá? É um exercício difícil, não é um exercício fácil. Você fica assim, um minutinho você já está gritando de, de socorro. Então você fazer isso com a mão direita, e fazer isso com a mão esquerda também. Quero ver vocês fazendo isso com a mão esquerda e a mão fraca, né? Caso a mão esquerda de vocês seja seja a mão fraca, então o exercício com a pinça aqui, ó. Pessoal, esse exercício é muito, muito, muito legal para o desenvolvimento do seu tocar bateria. Você faz: nossa, mas é uma coisa muito simples. É simples, mas é muito eficiente, porque a musculatura da mão aqui dos dedos é o que vai comandar assim a base do seu tocar né a base da tipo assim da sua musicalidade até né? a resposta ali vai ser toda feita através da musculatura da mão então você desenvolver isso através desse exercício é muito legal então o primeiro é esse aqui ó tá só com os, o polegar e o indicador balançando para frente para trás da baqueta então vou fazer aqui de lado para vocês verem uma mão só por aqui no contraste do preto da minha camisa Tá, vou fazer mais próximo aí para vocês verem. Ó, Uma esquerda tá só caramba. Mais didático que isso, impossível, hein? Ó, super close só falta a câmera lenta. <laughs> Beleza, o segundo exercício. O segundo exercício. Então você deixa de fazer o impulso aqui com o dedo indicador e o polegar e começa a dar o impulso com o dedo médio. Pronto, voltou. Precisava comprar alguma coisa no mercado. Eu ia fazendo, pego a baqueta, vou até o mercado, coloco a baqueta no bolso na hora das compras, volto fazendo. Então, dedo médio, depois o dedo é, anelar, tá? Ó, com o dedo anelar. Tá trabalhando a musculatura de cada dedo, independente, individualmente, né? E depois com o mindinho. Mindinho também é gente, também é dedo. Trabalha a musculatura do mindinho também. Fica meio estranho aqui a postura da mão, mas ó. Tá Depois você pode ficar brincando aqui, ó, de trocar dedo por dedo. Muito legal. Vocês é, fazendo isso, quem tá com a baqueta aí agora, faz, pode escrever. Se você vai fazer cinco minutinhos, você vai sentir queimar aqui a palma da mão. É um exercício muito eficiente. Então é legal vocês fazerem, ó. Uma esquerda com o dedo é, médio. Uma esquerda com o dedo anelar. Batendo aqui no Homem-Aranha, ó. Pish, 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 pish. Tô muito engraçadinho hoje, né? De... <laughs> mão esquerda com o dedo mindinho. Deixa eu ver quem comentou aqui. Queima até a alma. Verdade, Daniel. O Daniel colocou aí. Queima até a alma. É impressionante, assim, ó. Queima mesmo. Essa parte e é a musculatura da mão. Tá? Então, um excelente exercício. Esse é o segundo exercício. Estamos ainda no item 1. Um. Tem muita live. Eu vou acelerar isso aqui. E vamos fazer um para os pés também. Não sei se vocês estão vendo meus pés aqui, ó. Estão vendo? Muito bem. A ideia é que vocês façam isso, ó. Levante a ponta dos pés e volte é, os pés no chão, né? A ponta dos pés no chão. Você tem que estar sentado com, a, com a, as pernas aqui, mais ou menos em 90 graus, tá? Mas se você tiver um pouquinho acima, um pouquinho abaixo, também não tem problema. Então, ó, levanta a ponta dos pés e abaixa. Esse movimento aqui. Vocês vão ver também queimar essa parte, essa musculatura aqui, ó. Então vamos lá, vamos fazer grupinho, um grupinho de quatro, tá? Dez grupinhos de quatro desse, ó. Então fica assim: ó. um, um, dois, três, quatro, dois, três, quatro, cinco, seis, sete oito nove dez cara impressionante queima mesmo dói mesmo e tem até uma história tem um aluno tive um aluno que ele era ciclista e maratonista ele corria de bike fazia campeonatos provas e corria não maratona mas essas provas longas assim de 10, 15 minutos, eu não sei quantos quilômetros, era, Não era uma maratona. E ele foi fazer aula de bateria e falou assim, caramba, cara, isso dói muito as pernas. Assim, Mas como assim? Você é atleta, né? Mas assim, são grupos musculares diferentes. Então, se você quer se desenvolver mesmo, você tem que tocar bateria. Não, não basta ser um atleta. Tá bom? Então tem esses três exercícios. Recapitulando, quero que vocês façam aí e me mostrem, tá? Com a palma da mão, depois tem um de pinça. Esse aqui é fácil vocês me encontrarem na rua, passando para lá e para cá fazendo isso. E tem esse que você pode estar tá em casa e pode estar tá assistindo um filme e você está treinando a musculatura da sua perna. tá? Então, eu ouço bastante também. A gente começa a tocar bateria e fala assim: ah, minha perna esquerda não funciona, não vai, né? sua perna é fraca em casa trabalha ela conscientemente então mesmo que você esteja assistindo um filme mas para ali estabelece um tempo um tempo do filme né um tempo aqui e vai fazendo esse exercício vai desenvolver tá desenvolvimento da musculatura uh, o segundo assunto que aí envolve um pouquinho mais de, assim, de recurso mas assim só a borrachinha ou uma almofada. Se você tem uma almofada em casa, vou até colocar uma almofada aqui em cima da minha borrachinha, tá? Não tinha pensado nisso, mas vai ser providencial. Então, você tocar na almofada é um ótimo exercício. Por quê? Não tinha nem pensado nisso, mas ia fazer na, na no pad mesmo, mas a almofada é muito legal porque ela tem um ela ela absorve o impacto da baqueta. Ela não devolve o rebote. Então, para você treinar exercícios tipo o papamama, que é o toque duplo, é muito legal porque você vai ter que trazer esse movimento de, da volta da baqueta, né? Ó, quando você toca a borracha, ela naturalmente volta. Então, quando você toca a almofada, então você fazer exercícios na almofada é muito legal, vai trabalhar uma outra musculatura, né? De você voltando aqui o rebote da baqueta. Então eu vou fazer na almofada. Tinha pensado em fazer no pad, mas vai ser na almofada. E, a... e vai ser providencial porque a ideia que eu tive é assim. Você pode treinar no momento que você está sem a bateria. Então você treina lá. Aí eu tenho uma live só sobre rudimentos. Vocês podem acessar aqui no meu... Instagram, no meu Facebook, no meu YouTube. E eu tenho uma live falando sobre os principais rudimentos. Tenho uma live falando sobre técnica de mãos. Então vocês procurem aí que vocês vão achar. É... Então já falei a respeito disso, como você estuda na borrachinha, como você estuda na bateria. Aqui é o conceito de você... Eu estou em casa, tá? E eu quero otimizar o meu tempo de estudo. Então vamos pensar assim. Se você está lá, é importante que você treine. Com o metrônomo é importante que você treine, focando sua atenção total no que você está fazendo. Mas hoje eu resolvi passar um outro conceito: assim, como você pode desenvolver isso também, mesmo sem, é, por exemplo, assistir um jogo de futebol. Assistindo, eu faço isso assistindo. Quem me acompanha nos stories aí já viu. Às vezes, estou assistindo jogos da NBA. Coloco aqui a borrachinha, eu coloco, faço na borrachinha porque eu posso fazer barulho que eu moro sozinho. Mas você pode fazer na almofada. Então, você está assistindo futebol, está assistindo jornal, sei lá, documentário, você coloca a almofada e fica lá, ó, tá? Vou fazer lentinho para vocês verem. Fazendo toque simples alternado. Isso é a base de todo o castelinho, toque simples alternado. Você pode ficar lá. Então, da mesma maneira que eu estou aqui conversando com vocês, eu estou com a minha atenção no jogo, acompanhando o jogo, e tô aqui, tá, fazendo, voltou, muito bem, então, você tomar cuidado aí para não enrijecer a musculatura, quando se doer, ou por algum motivo, para, faz um alongamento, né? é importante que seja feito antes, mas, você assistir ali, então imagina se você vai assistir uma partida de futebol, você vai passar pelo menos duas horas ali praticando toque simples alternado, Tá? E um outro exercício muito legal para você fazer na almofada assim é o do toque duplo, porque esse segundo toque você vai ter que acionar também, não é? Você não vai depender só do rebote, né? Da borrachinha. Então é uma forma de você aprimorar esse segundo toque do seu toque duplo. Então vamos lá para quem é bastante iniciante ainda: o toque duplo, ó, você faz aqui, dois com a direita, dois com a esquerda. Você pode ficar treinando esses toques duplos e na almofada vai ser muito legal, porque, como eu disse, você vai ter que acionar esse segundo toque, tá? E quando você for para sua bateria, quando você for para a borrachinha, está muito mais fácil de você é, aplicar. Sua musculatura já foi desenvolvida. Não precisa fazer isso rápido, não precisa você querer fritar ali na almofada, tá? Constância. É até importante que você que está começando a desenvolver, faça lento mesmo, porque o seu músculo vai assimilar o movimento correto. Então, assimilando o movimento correto, depois ele só precisa ganhar resistência e velocidade. Se você assimila, tenta fazer rápido e fica um movimento incorreto, um movimento ru ruim, depois você não vai conseguir passar de um certo limite, tanto na parte de resistência. Quanto na parte de velocidade, tá? Então, um ótimo exercício aí. Você pode fazer na almofada, pode fazer no sofá, pode fazer na pia de casa, na louça, não, né? Na louça, não. <laughs> tá? Então, a dica desse, desse exercício é. Voltando a falar. É importante que você faça esse movimento pensando nele, colocando toda a sua atenção porque isso é é importante. Depois de você ter feito isso, você pode, em alguns momentos, tirar a sua atenção disso, tá? E tá lá assistindo o jogo, tá assistindo um filme, uma série e tudo bem. Você está desenvolvendo ali a sua musculatura também. feito. Deixa eu ver. É isso. A outra questão que eu queria falar, terceiro assunto que eu quero falar é a respeito da coordenação. E aí eu trouxe aqui esse meu livro, não sei se vocês conhecem. Esse livro fui eu que desenvolvi, é um livro para bateria, apostila 1 de bateria, e aqui eu tenho alguns exercícios de coordenação que são de um método clássico, eu compilei aqui alguns exercícios para vocês vou colocar aqui pertinho e a ideia é vocês fazerem esses exercícios também aí sem a bateria então o que eu mais ouço é quando a pessoa fala assim ah eu queria tocar bateria mas eu não tenho coordenação e aí eu falo você tem coordenação você só precisa desenvolver a sua coordenação para tocar bateria e não é difícil você, as pessoas dirigem carros, anda de bicicleta. Então, quando eu estou aqui lavando a louça, às vezes eu estou lavando a louça falando no um telefone, enfim, a gente é hábil para fazer várias coisas ao mesmo tempo, tá? É só a gente desenvolver. E o que eu ouço de muitos alunos também depois que fazem aula de bateria um tempo é assim, nossa professor, estou muito mais coordenado, eu consigo, sei lá. Estou colocando aqui o café no, na garrafa com a mão esquerda, enquanto eu estou pegando o pote de açúcar com a direita. Isso você desenvolve, né? Você acaba criando essas conexões de movimentar os seus membros de forma independente ou coordenada, coordenadamente. Então, esses exercícios são para isso, para você desenvolver a sua coordenação, tá? Pensei em dois conceitos. Coordenação unilateral, então a gente vai mexer com membros do lado direito e membro do, membros do lado esquerdo. E depois a gente vai fazer coordenação cruzada, mexendo mão, com, mão direita com o pé esquerdo e mão esquerda com o pé direito, tá? Muito simples, não entre, não entre em pânico. Vai começar assim, ó. Eu vou fazer oito contagens alternando mão direita e pé direito. Depois, oito contagens fazendo mão esquerda e pé esquerdo, tá? Vem comigo, todos juntos aí?

Quero ver quem vai conseguir. Quem conseguir, avisa aí no, nos comentários: ó. Oito, depois quatro, depois dois. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois. Um, dois. Voltou. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2. Beleza? Parece simples e é simples mesmo. Se você tiver alguma dificuldade no início, persista que vai dar certo, tá? Simples. Quer fazer mais uma vez? Vamos fazer mais uma vez? Do 8 para o 4 para o 2, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2. Quase errei. Deixa eu pegar uma. Estava pensando na água aqui já. Muito bem. Agora o exercício é o seguinte. A gente vai fazer. Eu tava fazendo mão direita, depois pé direito. Mão esquerda e depois pé esquerdo alternando. Agora a gente vai fazer simultâneo: mão direita com o pé direito e mão esquerda com a perna esquerda, o pé esquerdo. Então vai ficar assim: ó, mesma coisa, oito, oito toques. Tá, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E o legal, sim, tenta. Obter o mesmo som, porque isso na bateria vai fazer muita diferença de você tocar ao mesmo tempo a mão na, na, aqui na perna e o pé no solo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vamos fazer o mesmo processo agora. 8 e 8, 4 e 4, 2 e 2.

Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois. Um, dois. Beleza? Muito fácil. Muito fácil. Dá até pra gente fazer o seguinte, ó. Pensando só agora. Alternado, depois simultâneo. Vamos fazer? Alternado com a, com a perna direita e com a perna esquerda. Depois simultâneo com a direita e com a esquerda. Então, ó. Um, dois, três, quatro. Vamos fazer de quatro. Quatro tempos, tá? Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Olha que exercício legal. Então, alternando, primeiro mão e depois pé, e depois simultâneo, tá? Tá easy por enquanto. Beleza, Vivi? Então, ó, alternando. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, tá? Vocês podem criar os seus próprios joguinhos, fazendo aí outras combinações. Tem mais algumas que eu quero passar pra você. Isso, agora, porque agora é isso mesmo que o Daninho comentou ali. A gente tá pensando em coordenação unilateral, então, mão direita com pé direito, mão esquerda com o pé esquerdo. Agora a gente vai fazer cruzada, tá? Mão direita com a perna esquerda e mão esquerda com a perna direita. Vamos começar de uma maneira simples, então. Ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Quatro e a gente troca um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Agora dois, um, dois, um, dois. O ciclo todo: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro. Um, dois, um, dois. Um, dois, três, quatro. Cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro. Um, dois, um dois, tá? Pelo menos se não desenvolver a coordenação, suas coxas vão ficar aquecidas nesse inverno. E a palma da mão. Esse foi o primeiro de coordenação cruzada. Tem mais um agora que eu quero passar para vocês. Tô vendo aqui no livro, que é a gente fazer simultâneo, tá? A gente estava fazendo é, alternado. Agora a gente vai fazer simultâneo. Então, Mão direita com a perna esquerda e depois mão esquerda com a perna direita, tá? Só que vamos fazer esse grupinho de quatro toques também, tá? Então, ó, um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro.

Legal? E aí vocês podem voltar lá também de 8 para 4 para 3. Deixa eu chegar pertinho para ler o comentário aqui, ó. É... As perninhas ficam torneadas. Ficam sim. São exercícios difíceis assim? Não, são fáceis de fazer, mas assim, precisa uma concentração. Esses aqui eu acho que não não dá para a gente fazer assistindo o jogo, assistindo série, tem que estar tá parado ali para fazer. Beleza, tem esse, deixa eu ver se tem um outro aqui. Ah, tá. É. é então assim, tem esse, já fiz esse alternando. Beleza. Então, dentro dos exercícios de coordenação, é, são esses daí. A aula vai ficar gravada. Então volta e anota, tá? Essa sequenciazinha. Vocês também podem criar suas sequências. Tem coisas legais que dá para fazer, por exemplo. É... Você colocar o seu pé direito fazendo um toque, o esquerdo, dois, a mão esquerda, três e a, e a mão direita, quatro toques. Tá? façam os seus aí também, mas esses que eu passei já, já dão uma boa, é, já é um bom começo para vocês desenvolver a coordenação. Depois tem centenas de outros, a gente pode falar em outras lives também. O quarto assunto, então recapitulando, o primeiro assunto é, que eu falei sobre a resistência tá, das mãos e das pernas. O segundo assunto técnica de mãos, você fazendo o teu treinamento assistindo TV ali com uma almofada. O terceiro assunto, a respeito de coordenação, e o quarto assunto é leitura musical. Eu não vou ensinar leitura musical hoje para vocês, mas eu tenho um curso, acho que a Viviane que tá aqui na live já fez esse curso, ela pode falar aí na live, no meu chat, pode falar aí se for ruim, você fala, mas é um curso de leitura em oito aulas você já tem um avanço ali na leitura musical. E não só na leitura musical rítmica, que é o que interessa muito mais as bateras. Não, interessa, assim, É o foco dos bateras, né? Mas, assim, leitura melódica também. Mas o que eu queria falar, assim. É desse livro aqui, ó. Que é o Pozoli, tá? E é um livro que eu tenho muito carinho, porque esse é o livro que eu. Estudei toda a divisão rítmica e eu fazia isso nesses momentos que eu não estava com a bateria. Eu fazia isso quando eu, no horário de almoço, né, trabalhava lá numa empresa. No horário do almoço, eu fazia minha refeição, saía um pouquinho ali e ficava fazendo os exercícios aqui de leitura rítmica. Ou nos momentos que eu ia ter que ficar na fila do banco, em alguma fila, eu levava ele sempre na minha mochila. E ele eu fazia ali. Então, como ele funciona? Vou mostrar aqui para vocês uma página. Ele tem várias é, células rítmicas, né? Que são essas daqui. Para quem não entende, pode achar que é muito complexo. Mas cada sinalzinho desse aqui tem um valor, tá? E você vai cantar esse valor ou vai tocar esse valor. É, na bateria ou em qualquer outro instrumento. Eu fazia muito isso cantando valor, que é um exercício muito legal. Deixa eu beber uma agulha aqui, senão não vou conseguir nem falar, quanto mais cantar. É um exercício muito legal. Então, para você que já tem um pouquinho de leitura musical, vá lá e adquira esse livro, você, tá? é baratinho. É, tem PDF também pela internet se você quiser imprimir algumas páginas e conhecer antes de comprar, mas compra que vale a pena. tá Então eu ficava ali estudando e se você já tem um pouquinho de, dessa leitura, é, só para mostrar como que eu estudava isso. Então se eu tivesse sentado, eu bati o pé marcando a pulsação e eu cantava o, so, o som das notas né, com, a, com a sílaba tá. Então eu fico assim. Tá, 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 é a gente vê às vezes, uma, o meme do professor Girafales, tá, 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 e ele com pozole na mão, porque todo mundo lê falando a sílaba, tá, mas você pode fazer o pá, ou lá, o que for, deixa eu ver aqui a pergunta, Ah, legal, Vivi, olha, Vivi, não me não desmentiu aqui, ó, tá, então. Fazer essa leitura. Então, por exemplo, aqui, a segunda série dos exercícios. Então, fica. Tá, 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 tá. E para você que é batera e tá começando a falar assim, nossa, mas por que, que eu preciso disso? A primeira coisa, e eu vou falar isso logo depois no quinto item, é você ouvir, tá? Você ouvir as músicas, você tirar a música. Quando você pega um método e você lê, você adquire um vocabulário diferente, tá? Então, vamos, você, mesmo que você ouça muitos bateristas, muitos, muitos músicos, muitas musicistas, é, ainda assim, são algumas fontes, tá? Quanto mais você abranger as fontes, mais... Recurso você vai ter. Então você aprender a leitura musical é muito importante e é fácil, gente. Sim, em menos de. até uma boa ideia, ó. Eu, eu, eu faço as promessas aqui. Eu quero falar para você. Eu vou fazer uma live ensinando leitura musical, tá? Em uma hora. Olha que é promessa. Em uma hora vocês vão saber como que interpreta a partitura de uma bateria e vão sair lendo. Uma partitura de bateria, tá? Minha promessa aqui, fiquem de olho. Então, se você está assistindo no YouTube, se inscreve no canal. Se você tá vendo esse vídeo pela primeira vez, me segue no Instagram, me segue lá no Facebook. Que eu prometo que eu faço essa live. Em uma hora vocês vão aprender a ler partitura, tá? E desmistificar esse medo de que isso é uma coisa impossível ou precisa de muita dedicação. Não, em uma hora você vai fazer esse entendimento. Então é isso. Voltando, você precisa adquirindo essa leitura, você cria novas frases, tá? Então, igual eu tava lendo ali, tá, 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 tá. Então é um exercício que tá ali. Então tá, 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 tá. Aí eu vou tô tocando aqui uma levada, né, na minha bateria, pa, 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 pa e volto. Então vou usar isso aqui como uma frase, né? A famosa virada. Então, tum, ti, cat, tum, tum,

Tá? E aí eu fiz isso aqui na caixa, né? Eu fiz isso lendo, solfejando, cantando. Aí eu treinei na borrachinha ou na caixa da bateria. Ou interiorizei essa frase. Pá, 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 pá. Aí eu tô lá tocando, lá, tô no meio do culto ou no meio do churrasco com os amigos. Aí vou fazer uma virada. Eu nem sei de onde veio essa frase, mas essa frase eu li, né, Esses dias antes. E, e aí, você tem a manulação aqui. E aí, você pode distribuir isso pela bateria. Então, tudo, tá, tá, Enfim. Tu, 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 tu pi, pi, pá, pu, bu, pá, E vai. Tá? A frase, a divisão rítmica está na sua cabeça e você pode fazer de tudo com ela. Inclusive a levada. Entendeu? Então, assim são argumentos, né? Mais palavras que você conhece, mais frases que você consegue construir, mais vocabulário você tem com a leitura. E a dica é o Pozoli, que é um livro de divisão rítmica, tá? Esse aqui é da editora Record. E você faz, treinar ele nesses momentos que você não está com a bateria, o que você não tá nem com a baqueta. Então, você no seu horário de almoço, é, na fila né, de algum banco, alguma coisa assim. Deixa eu chegar próximo para ler esse comentário aqui. Ó, a Vivi falando. Legal, Vivi. Que é, ajuda muito a compreensão né, esse livro. Muito bem dica da leitura. Vou fazer a live só sobre leitura. A quinta dica de hoje para você. Que não tá com a bateria em casa, é ouvir a música como um músico, como uma musicista, ouvir atentamente a música uh, faz parte do processo. Já falei isso em uma outra live também. É, faz parte do processo de tocar o primeiro passo para você tocar uma música é você conhecer a música, você ouvir a música. Nosso primeiro contato com a música é deve ser como ouvinte né é, até a falta de educação às vezes você é, alguém vem te mostrar uma música você já sai tocando em cima né estou falando quando você já tá tocando bateria a pessoa mostrou fez dois acordes ali e você já sai inventando a bateria ouve a música tá entende o sentimento que ela quer passar uma coisa a respeito disso da musicalidade é, isso acontece em todos os instrumentos né eu vou falar de nós bateristas mas isso acontece em todos os instrumentos. Acaba que a gente uh, dá uma ênfase apenas, uma atenção apenas no nosso instrumento. Então eu vou ouvir uma música, eu só ouço a bateria, por exemplo. Isso é errado, porque você não vai entender aonde aquela bateria está encaixada, entende? Você tem que ouvir a música como um todo no primeiro momento. tá? No segundo momento, você presta atenção na bateria. Então você, ah, legal. Ouvi a música, entendi, né, o, o, o sentimento mesmo que a música quer passar. Agora eu vou ouvir a bateria, legal, a bateria é assim. Mas não para aí, tá? Continua seu processo de ouvinte. Você tem que conseguir cantar a melodia junto ou cantar a melodia que o cantor tá fazendo. Você tem que conseguir cantar a melodia de um solo, de uma guitarra, do, né, do, do sax. Cantar a música em, inteira, né? Eu dou o exemplo é, da música, por exemplo, uma coisa que eu, eu faço isso, eu não consigo ouvir, de, a princípio, eu não ouço uma música como baterista, assim, não consigo, certo? eu tenho que prestar atenção depois na bateria. Quando eu ouço a música, eu ainda bem ouço a música como um ouvinte, isso é maravilhoso, eu acho isso maravilhoso. No segundo momento, eu vou ouvir como um músico, um baterista. Então, por exemplo, quando eu toco, eu

faz você ter uma compreensão muito maior sobre a música, tá? Então você é, ouvir a mesma música 10, 15 vezes, 20 vezes, vai fazer com que você absorva os detalhes, que você entenda as nuances. É muito importante isso. Principalmente se você está se você to, to, tocando uma música com mais sensibilidade, assim, até na, na questão das dinâmicas, das partes da música, então, por exemplo, jazz, ou a bossa nova, o mesmo um blues... Você não pode pensar só no seu instrumento, você não pode ouvir só o seu instrumento. Se foi, de novo, voltou. Deixa eu ver aqui um outro comentário. Legal, ó. O Daniel falando que quando ele vai tirar uma música, ele ouve ela por duas, três semanas. É isso. Então, assim, ouve a música, desfruta da música, depois ouve ela como baterista, depois você ouve. Uh, só a parte vocal, assim, prestem atenção no vocal. Se for uma música vocal, né? se não for uma música instrumental, ouve, prestando atenção nas melodias. Ouve duas, três vezes, prestando atenção na melodia. Depois ouve só a guitarra. Acha a guitarra ali no meio. Ouve só o piano. Ouve o contrabaixo. Gente, ouçam o contrabaixo. tá? Muito da relação da bateria tá junto com o contrabaixo. Na música pop, por exemplo, no rock, no pop, tá, tá muito colado. Então, ouça o contrabaixo e ouça duas, três vezes. Decora a melodia né, que o contrabaixo está fazendo, decora a melodia ou a harmonia que a guitarra, que o piano está fazendo. Isso vai fazer você ter um entendimento da música muito maior, tá? Sua compreensão sobre aquela música, sobre aquele cantor, sobre aqueles músicos que estão tocando, musicistas que estão tocando, né, aquela cantora enfim essa é a dica tá? ouvir ouvir e ouvir porque se a gente não ouvir um músico uma musicista que não ouve é aquela história né saco vazio não para em pé né? para a gente se alimentar a gente, gente para ter força a gente precisa se alimentar então a gente tocar a gente precisa ouvir então quanto mais referências e quanto mais atenção você tem nesse processo de escuta mas vai fazer com que você tenha entendimento sobre a música e com que você consiga se colocar adequadamente ali dentro daquele estilo, dentro daquela música, vai fazer você ter uma percepção maior. Beleza? E aí, que aí, o que vocês acharam? Vou sentar pertinho de vocês agora pra gente pra eu ler os comentários que a gente tá encerrando. Muito bem, aí o Jamerson chegou. Pessoal, ó. Então, se vocês quiserem colocar aí suas questões, a gente já está encerrando aqui. A live vai ficar gravada aqui no meu Instagram, mas vai estar tá também disponível no YouTube e no Facebook daqui a uma, daqui umas horinhas. tá O objetivo de hoje, então, foi esse. Passar vários exercícios, várias técnicas, vários conceitos para que você possa se desenvolver em casa. Estou aqui ó, no sofazinho de casa, mesmo sem a bateria e você conseguir se aprimorar, tá? Tudo isso foi feito a partir das minhas experiências, de momentos que eu não pude estar com a bateria, mas como eu sou é, brasileiro, eu sou meio CDF, assim, eu gosto, nerd, né? Gosto de estudar, então todo momento eu procurava estar ali em contato com, com o que eu gosto. Tem alguma dúvida? Sou sou de Caraguatatuba, Gemerson. Você da tá onde quer é? Conta para nós aí. Fazem muita diferença. Esses exercícios fazem muita diferença. É, quem acompanhou desde o início da live, a Vivi comentou aqui, né? Esses exercícios fazem muita diferença. Só vocês treinarem juntos. Vocês fazem aí essas 20, 30 repetições. Vocês vão ver como que começa já a pegar aqui a musculatura. Então, você fazer isso, se você fizer isso todos os dias, faz muita diferença. Ah, legal. Aqui, o Jamerson já veio nos visitar aqui na cidade de Caraguatatuba. Que legal, né? E o bom da internet é isso, o bom dessas desse, se tem uma coisa boa, né, nesse momento que nós estamos vivendo, é poder trocar informação com pessoas de outros lugares, outras cidades, né? Isso é muito legal. Eu acompanho podcasts de física e o cara mora lá nos Estados Unidos e ele fala aqui com a gente, então é demais. Alagoas, muito legal. Já estive em Alagoas também. Muito bom. Pessoal, eu preciso encerrar a live. Tenho um outro compromisso daqui a pouquinho. É, quero agradecer a todos vocês. Então, se vocês estão comigo até esse momento, me siga aí na, no Instagram. Manda para um amigo, para uma amiga que que tem vontade de tocar bateria. Não tem bateria, mas se você ah, não consigo, manda esse vídeo para ela. Assim, ó, faz o que o Kleber está falando aí que vai dar certo. Ah, colega do Beto Martins, grande betão, beta é demais, super batera. Então, assim, manda esse vídeo para um amigo, para uma amiga que está que afim de começar a tocar bateria. Então, esses exercícios já vão ajudar, tá bom? Pessoal, muito obrigado, boa noite para vocês. Terça-feira, às 8 horas da manhã, tem outra live, um assunto muito legal. E eu prometi aqui que eu vou ensinar teoria musical em uma live dentro de uma hora. Vou ver como eu coloco isso aqui na minha, na minha no meu planejamento e passo para vocês. Tá bom? Muito obrigado. Obrigado a todos vocês que estiveram aqui. Boa noite. Cuidem-se. Cuidem das pessoas que vocês amam e toquem muita bateria, porque é isso que muda o meu dia. Abraço para vocês.